O jogo teve até confusão, né? Vamos ver o Corinthians. Yuri Alberto rolou, Renato Augusto tentava, o Gomes tirou, ela voltou, Renato Augusto do passe para o Roger Guedes. Será que é o ano dele? Roger Guedes no derby! Bateu na zaga, voltou! O passe do Renato Augusto foi preciso! A batida forte do Roger Guedes para vencer o Everton! Para explodir esse caldeirão! Para abrir o placar do clássico! Batida forte com estilo do artilheiro corintiano nesse Paulistão! Que time é esse da TNT Sports pro derby? Veiga levantou, o desvio do Rony! Gol! Desvio, a bola toca na trave e entra. O empate do Verdão em Itaquera. Ele se antecipa ao Gil, ele aparece entre o Gil e o Bruno Mendes. Condição legal e um leve desvio para vencer o Cássio. Um para o Corinthians, um para o Palmeiras. O Palmeiras que sempre mostra o seu poder de reação, a sua força fora de casa. O Veiga levantou, olha o toque. Gol! Embaixo do Cássio, virada do Verdão, virada do visitante mais indigesto do Brasil. 2 para o Palmeiras, 1 para o Corinthians. Escanteio batido rápido, Juliano, bola pingou, olha o Gil. Chance. O Gil não conseguiu conter o